Fala família LS aí, como é que vocês estão? Tudo de boa? Tudo beleza? Tudo tranquilinho? Eu tô tranquilo, graças a Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Luciano Silvério e dessa vez a gente veio aqui para gravar mais um vídeo para vocês aí. Dessa vez, um vídeo que foi muito esperado aí por mim mesmo, galera. Isso mesmo, um vídeo foi muito esperado por mim mesmo, porque eu queria muito fazer essa troca aí desse sistema aqui do UPzinho que eu tava esperando fazia tempo, galera. Isso mesmo, fazia tempo. Para quem conhece o UPzinho do canal, né? Esse aqui é um Up TSI 2016, totalmente original, galera. O carro não tem nada de modificação, não tem nada trocado, não tem nada mudado. Então, assim, é um carro 100% original. E vocês estão ligados que como a gente gosta do acelero, como a gente gosta de dar um rolezinho mais forte, sempre é legal o carro ter um barulhinho, um negócio diferente. Então, assim, eu não aguentei, galera. Eu não aguentei, eu tinha um difusor parado ali, então eu coloquei o difusor ali pra mudar um pouco o carro, pra fazer um pouco mais de barulho mesmo, pra falar a verdade, pra dar trabalho, né, galera? Pra dar trabalho. A galera me pediu muito pra eu fazer escape no carro, me pediu muito mesmo, mas acabei não querendo fazer escape no carro, porque no começo eu não vou fazer, galera. Eu não vou fazer, por enquanto eu não vou fazer mais pro final aí do projeto, não sei quando, né? E mais pro final eu quero fazer, porque também é uma experiência diferente, né? Então eu quero fazer para ver como é que fica. Então a gente veio aqui hoje para gravar para vocês, né? Como ficou o barulho do carro, o que que mudou, o que que não mudou, né? Como funciona, como foi instalado. Então assim, vamos mostrar para vocês aqui agora, né? Tô com o carro aqui e vamos mostrar para vocês. Ó, começa por aqui, galera, ó. Galera, na verdade, já vai soltando o socão no like. Vai soltando o socão no like, porque, velho, é upgrade, é rolê. Então, solta o socão no like aí, porque merece. O like de vocês, vocês sabem que ajuda demais, né? Então, solta o socão no like aí. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí pra entrar pra família, pra estar com a gente sempre, galera. E ativa o sininho pra saber quando vai sair novos vídeos. Porque tem vídeo todo dia aqui no canal, galera. E eu sei que vocês não querem perder, né? Então, ó, tá aqui na minha mão. Esse aqui é o controle do difusor, galera, ó. Esse é o controle, é um controlinho bem normalzinho, é, né? Meio no estilo de portão aí, né, de alarme, não sei. Então, só que é um controlinho bem pequenininho, bem prático, né? Ele cabe no bolso, cabe aonde você for, ele cabe. Então assim, ó, daqui você já ouve que ele pega, ó. Ó. Não sei se vocês estão ouvindo aí no vídeo, talvez aqui por baixo vocês ouçam, ó. Quem tiver de fone aí vai ouvir. Quem tiver sem fone, eu acho que não vai ouvir não. Mas assim, é bem prático, galera. Bem prático mesmo. Eu vou dar uma partida aqui no carro com o controle. Com o controle, ó. Tô tão pirado em comprar o um negócio do controle tração logo que eu tô até falando. Vou dar uma partida aqui no carro com o difusor fechado pra vocês ouvirem, né? E vou abrir pra vocês ouvirem a diferença, ó. Aqui ele está totalmente fechado, ó. Daqui de dentro, ó. Não ouve nada, galera. Nada, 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 ó. Entendeu? Não dá pra ouvir nada, nada, nada. Então, agora, vamos abrir o difusorzinho pra vocês, ó. Tá vendo? Ó, já mudou. Ó, vamos aqui mais de baixo pra vocês verem, ó. Acabou o barulho? Fragaram aí, né? Fragaram a diferença. Tem uma diferença, galera. Tem uma diferença. Faz um barulhinho a mais. Então, ó, vamos dar uma aceleradinha pra vocês verem. Com ele parado, ó. Depois eu vou abrir a frente ali pra vocês verem como é que é, ó. Agora tá aberto. Tá ouvindo aí, ó? É. Ó o loud controlzinho, ó. Ó, parado, galera, ó. É legal, galera, é legal. Pra quem gosta de um barulho, pra quem gosta de uma bagunça, é muito gostoso. Ó, esse aí, ó, quer ver? Ó, vou fechar com ele acelerando, ó. Ó. Acabou o barulho, galera. Galera, isso aqui é muito da hora, velho. É muito da hora, né? Muita gente fala aí, pô, Luciano, mas, né, não é o barulho mais bonito que tem, não é o barulho mais top que tem. Só que, velho, pra mim, eu acho que é um barulho muito, tipo. É um barulho legal, é um barulho legal, né? Só que é um barulho assim mais puxado pro estralado, entendeu? Não é aquele negócio grosso e tal. Mas assim, galera, isso aqui é praticidade demais, demais. Você vai sair na estrada, galera, você fecha, acabou. É muito gostoso, entendeu? É muito tranquilo. Ó, vou abrir lá pra vocês,
Pra vocês verem como que a instalação é fácil, galera. É muito fácil. Deixa eu segurar com a cabeça aqui o capô. O capô do Up é tão levinho, galera, que dá pra segurar com a cabeça. Então assim, ó, é muito fácil. Foi eu mesmo que instalei, né? Até tem que dar um... fazer um acabamentinho melhor aqui nos cabos, o jeito que eu deixei, né? Mas isso eu vou fazer depois. Então assim, galera, ó, o sisteminha do difusor tá aqui, ó, tá vendo, ó? Ele tá meio empoeiradão, galera, porque isso aqui já era de um Golf TSI que meu pai tinha. Era de um Golf TSI, então ele já tá aqui, já é nosso faz um tempo, na verdade, né? Então eu só peguei ele lá, tava parado, né? Depois que tirou do Golf, a gente nunca mais usou. Então eu peguei e coloquei no Up. Ó, aqui, galera, ó, ele vem dois polinhos, negativo e um positivo. E esse chicotinho aqui com o sisteminha do controle, né? Dá pra você abrir e fechar daqui também, ó. Tem um botãozinho, ó, não sei se vocês estão vendo. Então dá pra você abrir e fechar daqui caso perca o controle ou quebre ou fique sem bateria um dia. Dá pra você abrir e fechar daqui, né? Se eu não me engano, galera, é Super Edition, a marca desse difusor. Não tô fazendo propaganda, galera, não tô ganhando nada com isso, né? Mas tem que confessar pra vocês que é um difusor bem legal, né? Nunca deu problema, galera, nunca deu BO, nunca deu BO nenhum. Já faz, sei lá, uns... Ó, com o Golf a gente usou mais ou menos um ano esse difusor. E agora no Up, vamos usar mais um pouco. E a gente já tinha comprado usado, galera. A gente já tinha comprado usado antes. Era de uma caminhonetinha. Não lembro que caminhonete que era. Meu pai que comprou. Então, velho, esse difusor tem no mínimo aí de uso uns 2 anos e meio, galera. Uns 2 anos e meio de uso ele tem. Então, assim, o difusor tá aqui, galera. Nunca deu BO. Então, eu tenho certeza que é uma marca boa, né, galera? Super Edition. E daí você joga o fio lá pra baixo, né? E ele vai até no difusor, galera. Eu não filmei colocando, instalando, porque não tem segredo, galera. Não tem segredo. Ó, deixa eu ver se eu consigo filmar pra vocês ali embaixo. Ó, mas ele tá ali, ó. Tá vendo ele aí, ó? Aí, ó. Esse aí é o difusor, galera, ó. Essa boca saindo de lado aí é o difusor. Então, é bem de boa de instalar, é bem tranquilo. O que é feito? É feito um corte, né, no escape. E é encaixar o difusor. É bem simples, qualquer oficina aí que mexa com escapamento, com solda, faz isso aí de boa, né? Corta o escapamento? Corta o escapamento. Infelizmente corta, né? Só que depois é só soldar, galera. É bem de boa, não entorta o escape, não faz nada. Então é bem tranquilo, bem sossegado mesmo. E eu curti, galera, curti demais. Então vamos dar um rolê no carro, né, galera? Vamos dar um rolê no carro. Um difusorzinho aí pra vocês verem. Deixa eu fechar aqui. Aí, ó. Vamos dar um rolezão no carro com o difusor pra vocês verem como que o barulho ficou. Bora lá dar um rolê comigo? Vem de carona aí. Bora lá então, galera. Vamos dar um rolezinho aqui com o Upzinho. Deixa eu fechar um pouquinho esse vidro. Eu não vou fechar, vou deixar só um totózinho pra vocês ouvirem o difusor. E aquele ali eu vou deixar aberto. Então, ó, vamos lá. Tá com o difusor aberto agora, nesse momento. Vamos fechar, né? E daí a gente abre ele pra vocês ouvirem. Ó, tá fechado, galera, ó. 100% original. Pode acelerar, pode fazer o que quiser. De boa demais, ó. Vou dar uma aceleradinha na reta ali. Deixa eu esperar um pouquinho, que ele tá com 80 graus ainda. Vamos esperar bater 90 aqui. Aí a gente dá uma aceleradinha aqui pra vocês ouvirem. Então assim, ó, se você andar de boinha, galera, com o difusor fechado, na verdade, tanto faz, galera, de boa, ou metendo pau, com o difusor fechado, o carro não faz barulho nenhum, galera, é original. Igual eu falei, por isso que eu achei da hora esse difusor aqui, ele não vaza nada, galera, ó, vou dar uma aceleradinha aqui com ele fechado, ó. Ó, fechado. Ó, um vento, hein, velho. Então assim, tá fechado, galera. Agora eu vou abrir e vamos dar outra acelerada aí com o difusor aberto, ó. Pra vocês ouvirem, ó. Agora tá aberto. Ó. Rola até uns pipocos tem hora, galera, ó. E
deu uma fechada num cara que nem vi, velho. Vamos esperar dar uma liberadinha aqui, galera, pra gente ver. Pra gente ver o barulho como é que fica, né? Esperar dar uma limpada aqui pra gente poder dar um acelero pra vocês ouvir aí. E uma coisa eu já digo, galera, fica da hora, fica bacana, velho. Fica bacana demais. Fica muito top. Assim, lógico, né, galera? Eu particularmente, eu prefiro o escape inteiro completo feito. Só que, por que que eu não faço o escape completo agora? Porque o carro ainda tá originalzinho, né, galera? Eu nem rebaixei o carro ainda. Então, assim, sei lá, um carro originalzinho com escape inteiro feito, sei lá, eu não tenho essa pira. Agora, assim, aí, galera, ó. O barulhinho tá da hora. Tomara que vocês estejam ouvindo muito bem o barulho, galera. É muito gostosinho. Coloquem fone, galera. Coloquem fone aí, quem tiver fone. Coloquem um foninho aí que fica bem melhor para vocês assistirem com fone, galera. Isso mesmo. A gente pegou um horáriozinho meio embaçado aqui pra gravar isso agora, mas aqui vai ter uma retinha da hora aí pra gente dar uma aceleradinha. Vai dar pra vocês ouvir legal aí o difusorzinho trabalhando. Da motoca vem acelerando junto com nós aí, galera. Véi, o controle de tração cortou nervoso ali, galera. Ele corta, não tem jeito. Tem que pôr TC off nesse carro logo, véi. Esse carro é da hora demais, velho. É muito gostoso, mano. Sério mesmo. Não tem como não curtir esse carro, família. O cara fala assim: ah, eu não curti o Up. Ah, velho. Então, você tá usando errado. Ai, ai. Muito da hora, velho. Muito da hora. Vocês devem ter percebido aí que o difusor, galera, dá uma estigada monstra para acelerar, galera. Não tem jeito. Dá uma estigada mesmo, ó. Então, tipo assim, é engraçado, velho. O bagulho faz barulho, então dá uma estigada para você dar uma aceleradinha. É engraçado demais, velho. Eu particularmente curti demais o carro desse jeito e tal. Então, velho, sério mesmo. Muito da hora demais. Chega, né, galera? Chega de bagunça. Já deu pra vocês ouvir legal aí o difusorzinho trabalhando. E, galera, ó, uma coisa que eu digo, velho, recomendo demais o difusor. É aquilo que todo mundo fala, galera. Realmente, eu admito, galera, admito. Escape tem um barulho mais bonito, engrossa mais o barulho do carro. Com certeza, isso sem dúvida. Agora, a praticidade, né, o conforto que o difusor te propõe, como é que eu posso dizer, como é que eu posso usar a palavra certa, galera? Comodidade, né, galera? Você poder fechar, abrir que nem agora, ó, vou fechar, ó, acabou o barulho, galera, acabou, entendeu? Então, tipo assim, essa comodidade que o difusor te passa é muito legal mesmo. Então, realmente,
É interessante você pensar na ideia do difusor, dependendo do que você vai fazer, entendeu? Então, assim, galera, indico sim, difusor, igual eu falei, né? E vocês já sabem, né, galera? Se vocês curtiram o upzinho berrando, fazendo barulho aí, dando trabalho, só deixar o socão no like aí pra gente, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, né? Que a gente traz vários conteúdos para vocês, esse aqui é só mais um deles. Então, tamo junto sempre, família, vocês já sabem, né? Nunca foi sorte, sempre foi Deus. E já sabe, né, família? Ó, ativa o sininho pra não perder os vídeos, porque tem vídeo todo dia aqui no canal, galera. Então, ativa o sininho aí pra você ficar por dentro dos vídeos novos, dos vídeos velhos, né? De todos os vídeos aí. Ativem o sininho que a gente vai estar junto sempre, beleza? Comenta aí embaixo, galera. O que que vocês fariam? Difusor? Escapamento? Ou o quê? Comenta aí embaixo que eu quero ver a opinião de vocês nesse vídeo, beleza? Tamo junto, família. E é nóis. Até a próxima. Fui. Tchau.